Olá pessoal, tudo em paz? Pedro Júnior, da Agropecuária Belo Jardim. O vídeo de hoje nós vamos tratar sobre um assunto muito delicado, que é a situação que a suinocultura vem atravessando em nosso Brasil. E eu resolvi fazê-lo porque pode ser que ajude muitos suinocultores a não deixar a atividade nesse momento. Peço que você, se você não é inscrito, se inscreva em nosso canal, que ajuda a gente a fazer mais vídeos contemplando a atividade. Vamos ao vídeo, você vai gostar do que vai ver. Bem, pessoal, o vídeo de hoje ele é um pouco diferente dos que a gente sempre tem feito. Eu sei que vocês sabem que a situação da suinocultura não é boa no momento. Nós estamos atravessando uma fase muito delicada. E o criador, o suinocultor, ele é uma pessoa assim, destemido e determinado. A gente trabalha com a intenção de sobreviver, de ganhar o pão de cada dia, dignamente. Mas as condições que são oferecidas para nós, que somos suinocultores, condições, assim, eu diria a vocês, de sobrevivência subhumana, porque é um trabalho de muita dedicação, de muito estresse, de muita informação. Não tem feriado, não tem assim. Você não pode dizer que vai sair, passar uns dias, vai numa praia, numa coisa, vai deixar tudo sozinho. Tem que ter alguém que olhe. E ali é 24 horas. Não é negócio de dizer que vou olhar e vou dar as costas, não. Porque é um ambiente, aqui eu estou na maternidade, como você está vendo. Mas é um ambiente que precisa de muita dedicação, porque uma fêmea dessa aqui, ela está normal aqui, tranquila. Mas pode ser que ela fique em pé, o leitãozinho fique debaixo dela. E ela deitou, esmagou ele, você perdeu ali um leitão. Que não é nada praticamente, mas foi embora o lucro que aquela porca que ele dá. Então, é uma situação delicada. E além do mais, nós temos também a questão da ração. Você sabe que o milho e a soja é cotado em dólar, né? É commodity. Isso realmente faz com que a gente venda o animal que produzimos em real e compre a ração em dólar. E chega num momento como esse, que você vê que subiu muito o preço do milho e da soja, e muitos suinocultores não aguentam e deixam a atividade. Para a gente, isso é uma situação que não deveria acontecer. Nós deveríamos ter alguma proteção da parte do governo, de alguma entidade, que enxergasse o nosso esforço, o nosso trabalho. Mas não temos. E aí você me pergunta, e o que eu faço? Eu deixo a atividade, eu vou fazer outra coisa? Eu diria a você que não. A atividade de suíno, primeiramente você tem que gostar do que está fazendo. Não é coisa que você faça só pelo dinheiro. Você faz porque gosta, porque é algo que lhe realiza. E eu diria a você que não. Não deve deixar a atividade. Aí você vai me dizer, mas eu não consigo sobreviver, porque eu dependo disso aqui para sustentar minha família, para minha despesa em geral. E eu digo a você que sei de tudo isso, porque também faz parte da minha realidade. Porém, nós temos que entender o seguinte: quando acontece algo que a gente não consegue, com a nossa própria iniciativa, nossa própria força, resolver, a gente tem que estudar como faz para poder sair daquela situação ou atravessar aquele momento. No caso, é um momento delicado que nós estamos atravessando agora na suinocultura. E eu vi um exemplo que uma pessoa deu,
que eu achei muito interessante. Ele falou sobre o petróleo, né? Que você sabe que o petróleo ele é sempre sempre mantém um preço. Porque aquele pessoal que manda no petróleo do mundo, lá da Arábia, tal, eles às vezes seguram o petróleo, não vende. Não tem agora. Então com isso faz com que o mercado precise e o preço eleva. O nosso caso na suinocultura é diferente. Nós estamos no momento talvez com excesso de suíno ofertando no mercado. Porque quando a gente vê a ração subindo, então muitos que não pensam, aí se desespera, bota para vender o animal de qualquer preço, para sair fora daquilo. E quando você faz isso, aí existe um excesso de oferta de animais, né? E com esse excesso de oferta, o preço baixa e a ração sobe, como está acontecendo agora. Aí o que é que eu devo fazer? Primeiramente é o seguinte, não adianta você ter 10 matrizes se você só tem condição de manter 3 ou 4. É melhor você ter 3 ou 4 boas, que lhe dê retorno, do que você ter 10 que só faz você sofrer. Trabalha muito e o resultado é pouco. E com isso a gente imagina o que é que deve ser feito. Eu acho que numa fase dessa você tem que reduzir o número de animais. Você vai ter que vender de toda forma para poder atravessar a fase. Então você procura já reduzir, descartando aquelas fêmeas que você sabe que já está perto da hora de descarte, ou já produziu o que podia. Procure vender e ficar com aquelas boas. O que mais você deve fazer? Genética. Você tem que trabalhar com genética de ponta. Aí você diz, um animal de genética é caro, mas vale a pena. Elas estão sujas assim, olha, porque aqui a gente fornece a manga na época da safra, né? Um dos tratos eu substituo por manga. E a manga suja bastante elas. Não é normal que elas estejam aqui assim, não. O normal é que elas sejam limpas. Mas é uma forma que eu achei de minimizar os custos. E era sobre isso que eu ia falar com você também, nessa fase, de utilizar subproduto daquilo que você pode, na sua região tem. Aqui na minha região, como eu estou mostrando a vocês, eu estou fornecendo manga. E a manga, eu substituo um dos tratos aqui nessa parte de gestação pela manga. Mais tarde vai ter a ração, tá aqui, ó. Mas como ela come duas vezes ao dia, uma vez é manga, outra vez é ração. Então é outra prática que você pode usar nessa fase. Utilização do subproduto. É claro que eu utilizo aqui na parte de gestação. Na parte de lactação não, porque ali a gente quer o resultado no leitão. E se eu for mudar muito a alimentação delas, complica, né? O leitãozinho não vai chegar do ponto que eu quero, na forma que eu quero. Então, é muito importante essa compreensão nossa sobre essa situação. E eu imagino que você também fique pensando como é que devemos proceder se eu estou, vamos supor assim, endividado, necessitando de comprar ração, com os animais para vender. Quem me compra já se aproveita muitas vezes daquela situação e quer baixar o preço. É mais ou menos por aí. A oferta é quem diz o preço no mercado. Se tem muito animal, é claro que vai baixar. Se tem pouco, vai subir. Eu sei que é muito importante o nosso entendimento nesse fato. A fase é difícil, mas ela passa. Por que ela vai passar? Porque as pessoas se alimentam e necessitam do alimento que a gente produz, da proteína que a gente produz, que é suíno. É uma fase passageira. E o que eu diria assim, reduza o número de animais momentaneamente,
tentem algum subproduto para minimizar os custos. E fé em Deus que tudo vai melhorar. Agradeço a você que nos acompanha no canal. Se você não é inscrito, se inscreva. Ajudará a gente a fazer mais vídeos. E contempla também outros suinocultores, para que nessa fase tão delicada da suinocultura, resista e use os mecanismos necessários para permanecer na atividade. Muito obrigado a todos. Fiquem com Deus.